Deus criou os céus e a terra. A terra estava deserta e as trevas cobriam o abismo. Então Deus disse: faça-se a luz. E a luz foi feita. E disse ainda: produza a terra plantas, ervas e árvores frutíferas. Façam-se luzeiros no firmamento dos céus para separar o dia da noite. Sirvam eles de sinais e marquem o tempo, os dias e os anos. E resplandeçam no firmamento dos céus para iluminar a terra. Frutificai e multiplicai-vos. Enchei as águas do mar, que as aves se multipliquem sobre a terra e que ela produza animais domésticos, répteis e animais selvagens. E assim se fez. Então Deus disse: façamos o homem à nossa imagem e semelhança. E criou o homem e a mulher. E disse: crescei e multiplicai-vos. Enchei a terra e desfrutem-a. Eis que eu vos dou toda a erva que dá semente e todas as árvores frutíferas que contêm em si mesmas a sua semente, para que vos sirvam de alimento. E assim se fez. Thank you.
encontrar-se com Maria, disse: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é contigo. Maria, encontraste a graça de Deus e darás à luz um filho e lhe porás o nome de Jesus. Ele chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai e o seu reino não terá fim. Por isso, o ente santo que nascer de ti será chamado Filho de Deus. Então Maria disse: Eis aqui uma serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Natal, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade.